Isso aí, galera da Band, que bacana te receber de peito aberto, coração batendo forte, aliás, não bate capota, bom dia, mais cedo hoje, 8 da manhã. Hoje você confere 11 anos de parceria Furlan Autopeça, 50 anos, meio século fazendo sucesso na Noroeste Paulista, Campo Grande, Mato Grosso do Sul, né? A Furlan que são referência em peças novas. Eu quero aqui parabenizar o seu Zé Furlan, o Marquinhos, meu amigo, Furlan, Alberto Salustiano, diretor comercial, e toda a equipe comprometida da Furlan Autopeças, 11 anos em parceria de um dos maiores rodeios do Brasil. E a Furlan recebendo todas as noites 150 parceiros, colaboradores. Vamos conferir as emoções do Rio Preto Country Bus, 26 anos, somente a Furlan Autopeças, que faz a diferença em peças novas pelo Brasil. Você confere a partir de agora o 26º Rio Preto Country Bus. Camarote, 11 anos com Paulo Emílio, recebeu aí, repito, mais de 800 parceiros que visitou o Country Bus e também foi conferir aí o stand, aliás, o camarote da Furlan Autopeças na tela. O 26º Rio Preto Rodeio Country Bus, meus amigos, amigas, você que nos acompanha pela Band Paulista ou Arena Aberta, você pela TV Morada do Sol, cidade de Araraquara, imagem, tá aí do nosso amigo Ciro Franco, 26º Rio Preto Rodeio Country Bus, eu volto já já, quarta-feira, começando, primeira noite, eu volto já. Rodrigo Manzini, Capital Bandeirantes, uma empresa referência já na capital, Brasil, Valcrei. Vamos falar, Alberto Salustiano apresentar, cliente que vem pela primeira vez conferir um dos maiores rodeios do Brasil e vem no melhor, no maior camarote aqui, Furlan Autopeças. Vou falar do Rodrigo aqui, a Valcrei, que está aqui pela primeira vez. Bom dia, boa noite, Alberto. Boa noite, Carlinho. Mais um ano aqui junto, né? 26º Country Bus. Nós já estamos há 11 anos nessa festa maravilhosa e a cada ano ela melhora. Esse ano, como todos os anos, nós temos parceiros. Esse ano a Valcrei está junto com a gente pela primeira vez, né? E a honra para nós ter a Valcrei nesse grande evento que reúne 70% aplicadores. Então aqui a gente faz um encontro, né? Faz um encontro entre a indústria, faz um encontro entre os aplicadores e os vendedores. Então a gente aqui faz uma... Existe a Automec em São Paulo, aqui a gente faz um encontro no interior de São Paulo entre quem aplica a peça, entre quem vende e quem fabrica a peça. E é bacana que o network acontece todas as noites no camarote da Furlan, com os parceiros que vêm de fora, Rio Preto, é legal também, né? Acaba fazendo um negócio também, né? Esse é o intuito do negócio, né? Legal. Não é só a festa é muito importante. O que a gente faz aqui hoje é proporcionar uma experiência diferente para aquele cliente nosso, aquele aplicador, que passa o ano inteiro aplicando, comprando com a gente, aplicando as peças nossas, né? Que a gente comercializa. E aí hoje a gente pode proporcionar uma experiência diferente para essas pessoas. Esse é o nosso grande intuito nesse dia. Que bacana, Rodrigo Manzini, aqui visitando, já conhecia Rio Preto, acredito que sim, mas o Country Bus, uma festa referenciada. Está gostando da festa? Tudo bem? Bom dia, boa noite, Band. Eu queria agradecer a todos a oportunidade. É a primeira vez de muitas que iremos participar. Muitos clientes aqui reunidos, conversando e celebrando essa grande festa aqui da região. Fale um pouquinho da Valcrei em São Paulo. A Valcrei é uma empresa que ela fabrica produtos para o sistema de arrefecimento e hoje ela tem mais de 30 anos no mercado. O Furlan é um dos seus principais clientes aqui da região, onde todos podem encontrar todos os produtos da Valcrei. Tá aí, Alberto Luciano, Rodrigo Manzani, Valcrei, da capital Bandeirantes de São Paulo, aqui visitando em nome da Furlan. Em nome do 26º Country Bus pela Band, eu volto já já. Alô galera, aqui é o Pidula. E aqui é o Jeca. E nós também estamos aqui no Arena Aberta com o nosso amigo Carlinhos Pinheiro aqui na Band. Nós. Um abraço.
Do veículo leve ao pesado. Tudo em um só lugar. Furlan, meio século de paixão automotiva. Furlan é vidros, peças mecânicas e suspensão. São faróis e latarias. A Furlan é completa para automóveis, caminhões, ônibus e vans. A Furlan está presente em São José do Rio Preto, Araçatuba, Barretos, Fernandópolis, Ribeirão Preto e Campo Grande, no estado do Mato Grosso do Sul. Da grandiosidade dos nossos campos para o mundo, temos reconhecimento internacional. 90 anos de tradição que acompanham 4 gerações, cultivando nosso amor pelas raízes e paixão por café. Ruiz Coffee, 90 anos de tradição. Há 15 anos transportando cargas leves e pessoas, a Corptrans tem como ponto forte seu modelo de negócio, o cooperativismo, que produz maior eficiência e menor custo na execução dos serviços de transporte rodoviário. Vá conhecer. A Corptrans está de casa nova e pronta para atendê-lo. Instagram, @corptrans. Pareço bruta, mas guardo um punhado de sentimentos. Sou a terra que há em Barretos. Terra da nossa gente. Terra de emoções. Em 2024, o fenômeno country internacional Corey Johnson e muitos outros artistas vão levantar poeira em nossa arena. Celebre comprando a maior festa do peão de boiadeiro da América Latina. Barretos 2024. Terra de emoções. Beba com moderação. Açúcar Caravelas. Produtos com a qualidade Colombo Agroindústria. Juntos somos mais sustentáveis. Na Fecomerciários, todos somos um. Nossa estrutura é formada por 72 sindicatos filiados, 116 subsedes, 9 regionais, 2 milhões e meio de trabalhadores representados, 2 centros de lazer, Avaré e Praia Grande, um parque aquático em Avaré. Aqui é onde produzimos saúde. Fabricamos com matéria-prima de alta qualidade e com equipamentos modernos e tecnológicos, visando com rigor os mais altos padrões de higiene na produção, operação e armazenagem dos produtos. Tudo é feito de forma artesanal para preservar os benefícios do consumo do amendoim, que é rico em vitaminas e sais minerais e atua diretamente no envelhecimento precoce, doenças cardíacas, prevenção à arteriosclerose, saúde dos músculos e muito mais. Graças a uma receita familiar centenária. Doces Dona Marta, o verdadeiro. Olha aí, noite de quinta-feira. Olha as imagens aí do Ciro Franco. Alberto Salustiano, diretor comercial. Mais uma vez, com a graça de Deus, nós estamos aqui firme e forte. Parabenizar você, ao Zé, ao Marco, o maior camarote Letícia Ranalli, de um evento que já virou referência na Noroeste Paulista, Brasil. Letícia, capitão bandeirante de São Paulo. Eu acho que, Alberto, falar dos seus parceiros que vêm prestigiar mais um ano o Country Bus, mais um ano aqui no camarote da Furlan. 58 anos de história na Noroeste Paulista. A Letícia, mais uma vez, está aqui há muito tempo, parceira da Furlan. Tudo bem, Alberto? Mais uma vez, bom dia, pessoal da Band. Boa noite, Country Bus. Boa noite, Carlinho. Mais um ano nessa festa maravilhosa. Esse ano está superando a expectativa. Paulo está fazendo uma festa ainda mais bonita. Nosso camarote, né? 30% aumentou o espaço aqui. Tá. Nós estamos, né, recebendo aí os nossos parceiros, os nossos clientes, os nossos amigos, para realmente provocar uma experiência em todas essas pessoas, esses aplicadores, esses clientes que estão aqui. O Letícia Ranalli, vamos falar da empresa. Bom, a Ranalli é uma indústria que está na capital de São Paulo. Nós somos fabricantes de tensor, polias,
bomba d'água e agora a grande novidade que vocês já encontram na Furlan, que são as correias automotivas. Furlan Autopeças, aqui no 26º Rio Preto Catrimus. Eu volto já com a imagem do Ciro Franco, a edição do Heron Ativo aqui pela Band. Segura aí. Mais um parceiro, mais um cliente aqui pelo camarote da Furlan, 51 anos e o 26º Rio Preto Catrimus pela Band Paulista. Casa tá ficando bonita aqui, Roberto São Luciano. Diretor comercial aqui, Júnior Zanin, do Espírito Santo. Valda, primeira, segunda, primeira de muitas aqui? Não, já é a terceira de muitas, né, Roberto? Já é o segundo ano que eu estou com a Valda aqui, né? Presente com a parceria com a Furlan. Você me acertou em cheio. Foi direto no meu coração. Foi como um grande rodeio, onde o touro derruba o peão. São 140 parceiros que a Furlan traz para maior ou melhor camarote do Rio Preto, Rodrigo Tribuno. Mais uma vez, o Roberto vai poder apresentar a Tainá, que é marketing, e o Júnior, que é gerente da Momenzani, da cidade de Guarulhos. Mais uma vez, Alberto, que bacana, boa noite aqui no 26º Rio Preto Catrimus. Boa noite, Carlinhos, eu gostei do que você falou aí, o maior e o melhor. É importante, não basta ser o maior, tem que ser o melhor, né? Ser o melhor. Boa. Né, entendeu? E olha, nós estamos aqui com os maiores parceiros do Furlan. A Mobenzani está conosco já há muito tempo desse projeto, iniciou o projeto, eles foram os primeiros. Todos os anos estão participando. E todo ano eles passam aqui esses dias. A gente já está virando uma família. Que bacana. O mais interessante é isso. É que começou o primeiro, o segundo. Aí a gente acaba se tornando uma família, que a gente fica esperando a época do rodeio para a gente se encontrar e passar esses momentos maravilhosos aqui. Ô Júnior, Tainá, eu acho que o network aqui é bacana. Esse contato, né, humano, de energias boas e positivas. Como falou aqui o nosso Alberto Salustiano, o diretor comercial. O melhor, mas o maior também, ou vice-versa. O maior e o melhor. Nesses 51 anos de Furlan. Pessoal aí da Band, Tainá, o Juninho que é gerente, a Tainá do marketing. Tudo bem, Juninho? Bom dia. Boa noite, Catrimus. Boa noite, Carlinhos. É um prazer mais uma vez estar aqui com a Furlan, com vocês aqui nesse evento. A Mobenzani sempre prestigiando. A Mobenzani hoje é uma empresa de Guarulhos que emprega cerca de 500 funcionários. Uma empresa que tem orgulho de ser 100% nacional. E essa parceria aqui com a Furlan no evento aqui, tá, a gente está sempre junto, sempre unido e buscando o melhor para todos. Que legal, Juninho, que bacana. Gerente que também gosta do rodeio brasileiro. E aqui é o lugar certo. Um dos maiores rodeios do Brasil, que é o Rio Preto Rodeio Catrimus. Tainá, vamos falar você que é do marketing. Vamos falar um pouquinho do produto, né? Tudo bem? Bom, boa noite. Gente, é um prazer para a Mobenzani participar mais de um ano deste evento. Furlan já é nosso parceiro de sucesso, de uma jornada brilhante aí. Obrigada, Alberto, por mais um ano participar com a gente aqui no Rodeio Catrimus. Bom, os produtos da Mobenzani, como a Furlan, são os maiores e melhores portfólios do segmento automotivo. Então tem todas as peças para o seu veículo e encontra todos o portfólio completo na Furlan Autopeças. Aê, legal, Tainá, Júnior e a Mobenzani aqui. Mais quanto tempo aqui, Alberto, eles com vocês? Eu junto, acho que faz 8 anos já, né? 8 anos com a gente já nesse projeto. Tá aí, Juninho. Tá aqui a Tainá. Tá aqui o Alberto Luciano, 26º Rio Preto Rodeio Catrimus. Alô, Band! Eu voto já, Arena Aberta. Se me viu, mentiu. Aqui quem fala é o Fabão Potência, locutor comercial de rodeio. Estou no Catrimus e também no Arena Aberta, na Band, com o Carlinhos Pinheiro. Se me viu, mentiu, porque eu não cheguei ainda. Ô, Potência! Descubra o Salto do Avanhandava, o condomínio náutico mais completo do interior paulista. São mais de 30 opções de lazer em meio à natureza. Marina para barcos, salão de festas, piscina, academia, espaço coworking, brinquedoteca,
quadras de beach tênis e muito mais. Últimas unidades com condições especiais. Em até 36 vezes fixas, direto com o incorporador. Realização Ferreira Engenharia. Feitas com ingredientes de extrema qualidade e muita dedicação. A Purmalte segue rigorosamente a lei alemã da pureza. Tem apenas água, lúpulo e malte. As especiais exibem suas identidades próprias, marcantes e exuberantes. Sem aditivos e microfiltradas, esbanjam leveza e frescor. Cervejas Trieste. Uma imensidão de aromas, texturas e sensações. No Ikigami Supermercados, a economia é garantida. Frango a passarinho congelado quilo, R$7,98. Pão de alho do patrão, 300 gramas, no Clube do Japonesinho, R$6,98. Farofa Yoki tradicional, 400 gramas, no Clube do Japonesinho, R$4,50. Cerveja Brahma Chopp lata 350ml, fardo com 18 unidades. No Clube do Japonesinho, R$45,90. Beba com moderação. Clube do Japonesinho. Baixe já o app e fique por dentro das novidades. Você está em casa, não sabe o que cozinhar? Que tal um peixinho? Com a qualidade e variedade dos produtos Mar e Rio, você vai revolucionar suas refeições do dia a dia de forma leve, prática e saudável. Mar e Rio Pescados, sempre a melhor opção. Pescou? Pesquei. Mar e Rio Pescados, ainda mais perto de você. Alô, Cacilândia! De 31 de julho a 4 de agosto, a capital do rodeio do Mato Grosso do Sul te espera para a 52ª Festa do Peão de Boiadeiro de Cacilândia. Rodeio em touros e cavalos e os melhores shows do Brasil. Isso daí! 52ª Festa do Peão de Boiadeiro de Cacilândia. De 31 de julho a 4 de agosto, Cacilândia é o destino. RM Pneus, com você na força do campo e na garra das estradas. A reforma de pneus número 1 do Noroeste Paulista, com toda a qualidade, alto desempenho, segurança e economia. Além de acessórios e peças para caminhão, pneus novos e um truck center completo, com diversos serviços exclusivos, da troca de óleo ao alinhamento computadorizado. Tudo em um só lugar, com a agilidade que você precisa e a marca RM Pneus que você pode confiar. Fabricar, balancear e recuperar eixos é somente na Tracar Cardãs Peças e Serviços. A maior especialista da região em eixos cardãs. Atendemos a todos os tipos de veículos agrícolas e industriais, com uma oficina móvel para atendimento. Além disso, possuímos o maior acervo de peças à pronta entrega da região. Venha conferir. Na Avenida Nossa Senhora da Paz, 649, Jardim Alto Alegre, em São José do Rio Preto. Telefone 17-3302-0404. Deixa eu te contar uma coisa. Tem TOTVS em tudo. Tem TOTVS no agro. Tem TOTVS no mercado. Tem TOTVS na fábrica. Tem TOTVS nos recebidos que chegaram agora. Tem TOTVS em São Paulo. E também tem TOTVS em Cuiabá. Tem TOTVS no hospital. Tem TOTVS para quem quer passar longe de hospital. Tem TOTVS no entretenimento. Oi, Gabi. Aqui também tem tecnologia da TOTVS. Tem TOTVS na moda. No futebol. Nas finanças. Na educação. A TOTVS é a maior empresa de tecnologia do Brasil. E na sua empresa, tem TOTVS? O Brasil que faz, faz com TOTVS. Para
celebrar 35 anos do Jaguariúna Rodeio Festival. Una. Una passado, presente e futuro. Chegou na pista, chegou gritando, tá apavorando. É na fusão que a gente faz a festa ir mais longe. Olha só, Jaguariúna, uma salva de palmas. Reúna toda a gente. A roça é hype. Expandir seus universos, Una, 35 anos. Circuito Sertanejo apresenta Jaguariúna Rodeio Festival. Marcelo Antonage, Tech Bond, da capital, aqui também pela segunda vez, visitando, parceiro da Furlan, e você pela Band, conferindo o que está rolando no melhor e maior camarote do 26º Rio Preto Country Music. E o bacana é que o Roberto conosco também, fazendo parte desse camarote, recepcionando e recebendo os parceiros. 140 parceiros que estão visitando por noite o camarote melhor e maior, repito, aqui em Rio Preto, de 26 anos do Rio Preto Country Music. O Marcelo parece que é a segunda vez que vem aqui prestigiar o rodeio, que é uma referência. Roberto, a festa tá bonita, tem Bruno e Marrone já já, né, Roberto? Bruno e Marrone é uma expectativa muito grande de muita gente, né? A quinta-feira, hoje, o nosso camarote, nós tivemos clientes que trocaram o sábado pela quinta-feira para ver o Bruno e Marrone. O Marcelo, a Tech Bond é francesa. Fale um pouquinho da Tech Bond, tudo bem? Boa noite. Boa noite, pessoal. A Tech Bond hoje é uma empresa de 20 anos aqui no Brasil, fazendo parte aí do Grupo Saint-Gobain. Segundo ano consecutivo, a gente com a Furlan, parceiro importante nosso aí da empresa, e a gente prestigiando novamente mais uma vez esse ano. Acho que está valendo a pena essa parceria Tech Bond e a Furlan, expectativa boa, né? Com certeza, expectativa bem forte. Tech Bond aí voltada para o segmento automotivo, com a linha de adesivos e selantes para os veículos, né? E a Furlan é uma parceira espetacular aí conosco. Eterna! Eterna, com certeza. Tá aí, Marcelo, Alberto e Luciano, 26º Country Music aqui, camarote da Furlan, autopeças, eu volto já já. Alberto Saluciano, diretor comercial, aqui pela Band, pela TV Morada. Estamos aqui na Furlan, 51 anos, Pereira, que é da nossa Santa Catarina, Hiper Freios. Primeira vez aqui o Pereira, no qual a Furlan recebendo seus 150 parceiros, colaboradores, clientes por noite, viu, Pereira? Desde a última quarta-feira, ontem, quinta e hoje, Alberto. Ontem bombou o Bruno Marrone, hoje Ana Castelli, que também está sendo esperada para mais de 30 mil pessoas aqui em Rio Preto, no 26º Rio Preto Country Music. Alberto, 140, 150 parceiros que vêm no Brasil inteiro aqui no Country Music, e a Furlan de braços abertos, mais um ano, mais uma vez, recebendo os parceiros. Né? Bom dia, boa noite, Country Music. Boa noite, sexta-feira, e nós mais uma vez fazendo o quê? Confraternizando com o mercado de reposição, juntando os aplicadores, 70% das pessoas que estão aqui dentro são aplicadores, que manuseiam e aplicam as peças que são fabricadas, os nossos fornecedores fornecem, nós distribuímos e os aplicadores é quem faz o final, né? Então, os outros 30% são os nossos fornecedores, os nossos parceiros. Legal. E os vendedores. Mas uma coisa importante, todas as pessoas que estão aqui, ninguém ganhou o convite. Todos conquistaram. Existe uma mecânica... Pontos. De ponto, de pontuação. Todos aqui conquistaram o direito de estar aqui. E são 145 pessoas por noite, durante 5 noites. E o maior e melhor, Pereira, camarote aqui. Quanto tempo já de parceria, Alberto? 11 anos. 11 anos. Pereira!
primeira vez, espero que você tenha está gostando aqui de uma festa referência a Furlan. Olha aí, 145, 150 parceiros que vêm do Brasil prestigiar o Carro Tributo no camarote da Furlan. E você, primeira de muitas aqui, eu acredito que sim, né, Pereira? Boa noite, bom dia, Band. Boa noite, nós da Hiperfreios, viemos lá de Santa Catarina, onde fica a nossa fábrica. Comercializamos discos, tambores, cubos de roda. Inclusive, é o freio oficial de todos os carros da Stock Car, que a Band também transmite nos domingos. Legal. E é uma grande honra, uma grande alegria estar aqui, conhecendo um pouco mais da cultura, da história, do rodeio, e estar junto com o nosso grande parceiro, Furlan, que tem feito a diferença aí no mercado, na distribuição de peças automotivas. Já volta 2025? Vamos para o próximo ano, é o primeiro ano, mas vimos a experiência muito positiva de estar levando a experiência para os mecânicos, para os balconistas, que com certeza eles vão lembrar no dia a dia deles essa experiência que tiveram aqui no camarote da Furlan. Meus amigos da Band, que bom que você esteve comigo aqui hoje, domingo, um pouco mais cedo, às 8 da manhã, domingo que vem, às 10 horas, é um encontro marcado pela Band Paulista, a maior abrangência do Selão Aberto. Lembrando que você é o agro aqui em foco, é o rodeio, é o cavalo, é o sertanejo, é o entretenimento aqui pela Band Paulista, maior abrangência, repito, Selão Aberto. Tá certo? Você pôde conferir aí o 26º Rio Preto Carro Tributo e você conferiu aí o maior e melhor camarote do Carro Tributo, que foi a Furlan, nessa parceria de 11 anos aí com a CIA Paulo Emílio. 26º Rio Preto Carro Tributo com a Furlan, nessa parceria de 11 anos, você pode acompanhar aí o camarote, o maior e melhor, repito, camarote da festa de Rio Preto, foi o camarote da Furlan, 51 anos, meio século, fazendo sucesso em Rio Preto, Noroeste Paulista e também a cidade de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Vamos para domingo? Você já sabe? Vamos para domingo, às 10 horas da manhã, você tem encontro marcado aqui. Valeu, galera! Um abraço! Pessoal da Band, você que nos acompanha aí aos domingos, esses são os bastidores do programa ao vivo Arena News pela TV Morada do Sol, na cidade de Araraquara. Agora, um pouquinho os bastidores aqui, nós recebemos a Marcela, Mari Rio Market, o Rock da Família Power, Carlos Bangal, história no rodeio brasileiro, história nos Estados Unidos. Olha aqui o Juninho da Família Power, do André, ok, aqui ó. Também o cara rei das internet, o Caio da cidade de Itanabi. Acabou agora o Arena News. Ó, a Jaine aqui, ó, Cirão. Estamos pela Band Paulista agora. Alexandro, a Jaine. Olha só, o Cirão fez as imagens aí, você pela Band. Vaca Magra, a esposa aqui, a Dani, Juju. Gabriel aqui, ó, só a galera. Ó, o Andrezão lá pra Band Paulista, lá, fez aí o queijo. Bacana, olha as imagens aí, isso é Band. Olha aí, e aí André, dá um alô pessoal da Band aí, beleza? Tudo bem. O que você aprontou aqui, cara? Uma mozzarella, né? A melhor do Brasil. Aí você de Bauru, Marília, Cis, Ourinhos, quer contratar esse carro? Qual é o contrato? Rapidinho. WhatsApp, Moralate, 17991575935. Moralate, queijo artesanal. Tá aí galera da Band, eu volto semana que vem, você pode acompanhar os bastidores do Arena News. Alô, Band, Arena Aberta, eu volto domingão, valeu!